vocês, eu sou o Pierre Start. Pessoal, hoje iremos jogar Roblox com meu pai. É isso aí, galera, vamos jogar o mapa Day Carry 2. Day Carry 2 em português, hein, pessoal? E galera, lembrando que eu nunca joguei Roblox. É a primeira vez do meu pai. Eu só liguei assim e tentei caminhar um pouquinho com ele, porque a gente tem que pegar um pouquinho amanhã, né? É. Então, pessoal, antes de começar o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum de novo aqui no canal. É okay? Isso aí, galera, para a gente fazer vários vídeos para vocês de Roblox, né, Pedro? É, e a gente vai começar a fazer muitos vídeos de games. Muitos vídeos de games aqui no canal e vai ter vídeos mais frequentes, que a gente estava muito parado com o canal game. E agora, toca aí. Boa partida. É nóis, mano. Bora. Bora. Estou entrando aqui no Day Carry 2 em português. Prometam que não vão rir de mim, galera, porque eu não sei jogar. Meu pai criou a conta dele ontem. É, meu nick é Roger Grau YT. YT. Espera só um pouquinho. Entramos aqui no Day Carry. E olha que legal, pessoal. O dia tá bem bonito, né? Olha aí, pai. Nossa, o dia tá lindo. Pedro, como é que eu faço pra entrar, Pedro? Aperta em mim. Não, mas não precisa ficar. Tá. Dentro das mãos. Vamos entrar. Galera, vem. Acabei de entrar. E vocês entram nesse, vai ver, tem muita gente. Vamos. Não, não entra. 12. Pera aí, tô indo. Vem. Não precisa ficar. Ah. Estou aqui, Pedro. Tá, vai. Entrei. É que saiu aquele ônibus. Entrei. Aí. Boa. Pessoal, mais uma coisa. Eu acho que eu vou comprar uma coisa aqui. Isso aqui, ó. O que que é isso? É uma vida extra. Ah, espertinho. Eu não tenho. Sua compra de extra health foi bem sucedida. Pronto. Ó, carregando. Eu já comprei. Beleza. Carregando. Galera, não vale, né, galera, ficar comprando vida extra. Só porque eu não tenho. Isso quer dizer que eu vou morrer primeiro. Não, você pode conseguir. Day Carry tem story. A creche. A história da creche? É, a história da creche. A história da creche. Nossa, que lugar bonito, mano. Nossa, bonito, hein? Nossa, foi o primeiro a chegar na porta. Tá, vai explicando pra mim e pra galera de casa os... O que tem que fazer? Ó, aqui somos umas crianças, né, que a gente veio nesse ônibus e a gente entrou numa creche. Só que essa creche, pessoal, tem um monstro assustador. Um monstro? Sim. Ai, meu Deus. Também tenho muito medo. Olha! Tá, vamos ver. O que que tá na costa? Olha nas costas dela. Também. Olá a todos, professora Sara. Você finalmente chegou. Sim. É a Sara, hein? Meu nome é Sara e eu estou muito feliz para todos bem-vindos para a nova creche. Ok, faltou algumas vírgulas aí nesse texto. Vamos a cabeça para dentro? Faz frio aqui fora. Nossa, meu cavalo. Vamos a cabeça aqui dentro, para dentro. Ok, professora. Bora! Ai, ai. Olha, que legal. Bem-vindos dentro. Sintam-se livre para explorar. Meu Deus, que espada bonita. Será que eu pego, mano? Não, ela custou Robux agora que eu vi. 250 Robux? É. Ô, bora no quartinho de brinquedos, vem. Vamos brincar. Vamos conhecer aqui. Que legal. Nossa, tem uma piscina de bolinha. Olha, tem um pirata. Pega aqui a espada dele, vem ver. Conseguiu pegar? Não tô conseguindo, peraí. Aí, peguei. Eu peguei a espada. Vem pular a amarelinha, bora? Vai. Eu peguei a espada. Não, não peguei. A espada sumiu. Foi eu que peguei. Tá. Deixa eu ver a espada. Hã? Nossa, a espada é bonita, hein? Ó. Como é que eu... Ah, eu consegui pegar. Ah, vamos fazer uma guerrinha. Ó, bora pular a amarelinha? Bora. 1, 2, 3, 4... 5, 6, vai indo que eu tô indo. 7, 8, 9, 10, consegui. Uhul. Olha o cachorrinho fofinho. O que que ele faz?
Tá aparecendo pra mim clicar nele. Acho que ele não faz nada. Nossa! Olha essa bola! Eu vou empurrar a bola pra você. Muito legal, né? Muito legal. O que é isso? Tem um brinquedo ali. E agora? E agora, galera? Quem gostaria de jogar o futebol? Eu! Bora escolher o time? Bora no time azul, tá? Time azul? Aham. Uhum. Eu faço. O que ela falou? Dani. Sim. Tá. Ok, vamos. Ok, vamos atribuir-lhe algumas equipes. Vamos no time azul, tá? Tá. Eu vou ser o time azul. Ali, eu só olhei por ali. Blue. Bora no Blue. A equipe Blue está cheia. Eu tô no Blue mesmo, né? 4 Blue, 3 vermelho. Seria Red. Tá? Eu sou vermelho. Como é que faz pra jogar? Ué, tu é vermelho? Ah, que pena. É um contra o outro, hein, galera? Bora. Vá. Por favor, vamos. Oi. Nossa, a guria já é muito boa aqui. Como é que faz pra jogar bola, filho? É só ficar andando nela. Ah, tá. Vamos, amigo. Eu vou deixar com o meu amigo, ele consegue. Vai. Ai, deixa eu chutar. Meu Deus. Olha, eu peguei a bola. Não. Não, eu tô com contra. Bora, galera! Mano, quem é que jogou essa bola? Foi muito forte. Eu vou furar a bola com a minha espada. Eu também tô batendo nela. Vamos! Não! Eu te batei, velho. Cadê a bola? Ué? Tem alguma coisa pra pegar essa bola. Ninguém tá conseguindo fazer gol, tem 10 segundos. Mano, eu vou fazer um gol aqui bonito, velho. Galera, ou a gente é muito bom... Ou a gente é muito ruim. Tem até o goleiro. Vamos. É gol. Cadê a bola? A bola tá aqui. Eu peguei a bola. Ui. Vou levar. Não. Não. Ninguém fez gol. Parece que é um empate. Bem jogado. Não conseguimos movimentar a bola muito. Mas também somos crianças, né? Ah, tá bom. A gente tá aprendendo. A gente tá creche. Eu estou com fome, a menina falou. Vem aqui, vamos no refeitório, vem. Eu também estou com fome. Ó, coloquei eu também. A porta, ok. Eu tô fazendo um parkour aqui. Vá para o refeitório, para o jantar. Olha meu parkour, ó. Nossa, agora que eu fui ver que ficou a noite, Pedro. Ir para o refeitório, para o jantar, eu já tô. Já tá de noite? Uhum. Tá, como é que eu faço pra entrar? Socorro, como é que eu faço? Tu tá preso? Uhum. Estou com mais, ó. Vou querer sanduíche. Eu vou querer pizza. Galera da pizza aí, ó. Já deixa o like porque eu gosto de pizza. E galera, sanduíche. A menina tá comendo aqui fora. Eu vou comer aqui fora. E aí, o que tá acontecendo aí, mano? Oi, moça. A gente vai ter que comer aqui fora, olhando para o céu estrelado. Deu, comi tudo. Vou comer. Deixa eu ver aí vocês. Ah, que pena vocês aí. Ficamos lá fora. Mas eles voltaram, não. Não, continuou aqui fora. Amigo, me ajuda! Eu nem comi minha pizza. Será que. Ele está vindo da televisão. Da televisão? Cadê? E agora, Pedro? Olha lá! Vem ver isso aqui! Olha ali! Como é que eu faço, Pedro? Tu tá preso, tu vai ter que fazer... Tô aqui no objeto. Ah, e agora? Não tem uma entrada? Acho que não. Galera, eu tô dando a volta aqui na creche. Eu tô na rua. Eu tenho medo do escuro. Ó. Meu Deus. Será que eu vou entrar agora? Não, acho que não. Zero. Vai começar. Oh my God. Breaking News. Galera, estou com muita tensão, estou com medo. O teu começou primeiro, não? Ah, não foi. Tá isso. Junto. Ó, breaking news. Ontem, uma creche foi atacada por um grande monstro. Ok. Ontem. Os relatórios dizem que as crianças conseguiram escapar. No entanto, o monstro ainda está solto. Meu Deus, olha as criancinhas. Cuidado. Cuidado, pois o monstro é seguida por seus fiéis servos. É eles que vão atacar nós, será? Eu acho, hein. Se você ver um monstro,
denuncio a polícia imediatamente. Com certeza, se ouvir um monstro... Mantenha todas as portas e vidros fechados para manter-se seguro. E tu tá lá fora. Oh. Tu tá ainda fora? Tô fora ainda. E olha aqui, mano! Tá escuro. Cara, vou lá no quarto, vou lá no quarto. Meu Deus, tô com muito medo, eu sou o único que tá embaixo. Galera, eu tô preso aqui de fora, você não pode. E eu falei que é o monstro. Tá, eu e a menina preso. Tem que ter alguma coisa, Pedro. Meu Deus, mano. Tô batendo na porta de medo. Que é isso? Vou voltar a ligar a alimentação. Ok. E tudo vai ficar bem. Tudo bem, professora. Já liga de fora aqui, porque a gente não tá enxergando nada. Olha, se eu comprasse uma lanterna, eu vou comprar uma lanterna. O que tu acha? Não, vai ligar a luz? É 50. Reais? Não, porque o monstro vai vir. E depois eu posso usar nas outras vezes. Comprar. Pô, peguei. Aqui, ó. Agora só tem que... Aqui, tem a lanterna. Ah, o Pedro tem lanterna, gente. Olha aqui, filho. O monstro tá aí dentro. Meu Deus, que medo. E tu tá do lado de fora. É, aqui do lado de fora. Meu Deus, deve estar um medo aí, velho. Oh, oh my God. Eu tô com lanterna, mano. Eu tô seguro. Ou será que eu vou morrer? Mano, não tô enxergando nada. Será que eu vou morrer? Eu tô com vida extra, tudo. Ufa, ele desapareceu. Corre, corre. Olha ali, mano, que escuridão que tá aqui. Ele tá aqui fora. Socorro. Meu Deus. Mano, eu vou pegar um negócio que é só pra levar, velho. Eu não sei se eu vou morrer, Pedro. Ah, morreu? Morri. Nossa, que pena. Ah. Meu Deus, tá aqui mesmo. Corre, Pedro. Tá bom, eu morri, mas o Pierre está vivo. Olha! Isso que importa. O elevador? É que funciona? Corre, Pedro! Ai, ai! Não! Cuidado! Chato. Olha aqui os fiéis dele. Pessoal, vamos torcer pro Pierre, hein? Tá, sabe onde eu vou lá? Eu vou lá no refeitório. Eu vou ligar minha lanterna. Será que ele, de repente vai ter medo de luz? Opa! Ó. Voltou tudo. Galera, é uma pena. Eu morri. Pessoal, infelizmente, meu brother... Sara, vamos, lá vamos nós. Mano, acabou de acontecer um caso e a menina quer comer, é isso? Estávamos sendo, atacados. Verdade. Atacada por quê? Mas ela não tá. Ah, eu só morri, sabe por quê? Eu fiquei preso do lado de fora. E eu não consegui entrar. Olha aqui. Olha. Quando eu como alguma coisa, recupera minha vida. Nossa. Que bom. 139, 141 de vida. Eu tô tomando um bloco escola. Oi, seu lanterna, me ajudou, sabia? Ajudou, o lugar tava numa escuridão. Valeu, lanterna, hein? Valeu, ó. Cuidar. Nossa, se tivesse uma entrada por cima aí, ó. É. Vamos ver o que a senhora tá falando. O Pedro falou, não é mentira. Você tem que acreditar em nós. A senhora tá duvidando que veio monstro. Mas ela não tá, porque ela tá não tem... Para de brincar, eu disse a você. Não há nada para se preocupar. Como assim, Sara? Você não está acreditando nas crianças? Todos precisam ir dormir agora. Ele é perigoso. Hã? Primeiro ela fala que não existe. Ela deve ter falado que é perigoso pra assustar as criancinhas pra dormir. Ó, 57. Meu Deus! Pra mim dormir? Senão eu morro? Eu acho. Ah, amor, eu acho que morre, velho. Ai, meu Deus. Esse é o quartinho das menininhas. Azul, blue! Nossa, que quarto legal, Piro. Pega um bonezinho, vamos ver como é que fica. Não dá pra pegar. Tu pegou aqui um negócio. Ah, esse aqui? É. Pra comer.
Malandrinho, gosta de comer chocolate no quarto, né? Depois fica a formiga no chão. Eu sei que tem um tempo aí, mas tem tempo aí. Olha a minha máscara do Zap! Aonde? Oh, meu Deus, cara! Nossa! Olha quanto tempo que eu tenho que ir pra o exame. Vai ficar tranquilo, só vou ver. 10 segundos. 8, 7, Eita! 6, 5, 4. Finalmente, mano, eu juro. Zero. Eu jurava que eu ia morrer. Tu viu alguma coisa ali? Eu juro que eu vi um cara amarelo. Eu vi um vulto ali. Vocês viram, galera? Eu vi um vulto amarelo bem ali. É sério, acho que era um cara preso ainda. Que é isso, mano? É a lareira ou é o monstro? É o monstro, não sei. Olha aqui o chifrinho dele. Nossa, é a segunda parte, né? É. Ai, que vontade. Bom dia a todos. Ai. Foi aquele cara ali, ó. Parece que ele tava lá fora, mano. Vindo do andar de baixo. É a hora do café da manhã. Ó, vamos pro café da manhã. Ah, eu tô triste porque eu perdi muito rápido. Eu fiquei bugado, preso pro lado de fora. Que pena. Que o monstro me pegou. Tá, eu vou lá comer no refeitório. Na verdade, acho que eu não vou gastar meu chocolate, minhas coisas, né? Que eu posso usar quando eu quiser recuperar a vida. Vai pro refeitório, Piero. É. É hora do café. Olha lá a menina correndo com o prato de comida. Que isso aqui, velho? Tá legal. Pega lá, Pi. Tá. Sinto o cheiro de panquecas. Refeitório é pra ir? Ah, não é. Olha o parkour. Eita. Que lindo, gostei desse lugar. Olha lá tuas panquecas, Piero. Tem três pratos. Ela tem que me dar. Ela que tem que dar? Como que ela tá comendo já? Ah, deve ter pegado a comida e esperado pra comer depois. Nossa, que legal. Tá comendo com o garfo. Ah, minha panqueca. Eu acho que eu não vou comer agora. Sua panqueca tá ali, ó. Ah, não, eu não vou comer agora. Sabe por quê? Uhum. Por causa que eu posso usar ela quando o monstro tiver me pegado. É fazer jejum. Peguei água no final. Nossa. Eu tenho cheio de comida, hein? Se o monstro me pegar, vou recuperar a vida toda. Abre, eu tenho que comer. O outro botou, eu também. Eu não. Ó, chocolate. Mais um chocolate. Muito chocolate, traga os dentes, hein, Pedro? Né, galera? Tem diversão pra todos. Yippee! Vê se uma hora eu ficar apertando uma hora aqui, seu quadro sai e tem um monte de coisa lá dentro. Sério? Tipo aquele ali, a galera fica apertando. É só ficar apertando um monte. Essa menina não sabe fazer. Vamos lá. Nossa, pulou bem no vãozinho. Acho que não dá. Então, pessoal, já deixa o like no vídeo aí. É. Tá e vamos bom. Ficar na torcida pro Piero concluir. Olha o rádio. Nossa. Legal, né? Legal. Um, dois, três e... Yes! Nem parece eu. Cadê o Piero? Ai. Mano, essas bolinhas é muito legal, né? Verdade, velho. Será que gira? Nossa, que legal. Legal. É um catavento. Nossa, dá pra ir aqui? Nossa, seu corpo! Onde você morreu? Galera, meu corpinho tá ali fora. Mano, que olha esse cara, a vida dele, que pouco. Ó, o cara de boa. Eu driblei ele. Ele tava jogando a bola. A bola sumiu. Não é melhor voltar pra dentro? Acho que não, tá de dia. Fala, Piero! O Piero foi. Vai fazer um gol. Ai, ai. Fazer um gol. Yeah! Parece Fortnite quando tu joga a bola, ela fica com aquele. Olha a menina, fez de cabeça. Hã? Galera. Ué, galera, precisamos. Que negócio é esse? Falar sobre o monstro que atacou nos. Atacou anteriores. A galera quebrou um quadro e tá aqui todos os motores, bagulho. Nossa. Onde poderia ter ido esse ainda está aqui? Ó, oh, ursinho, tu acha que eu pego? Ah, não dá. Nós vamos morrer aqui, a menina botou. Não, não pode morrer. Claro que não. São crianças ainda falando essa bobagem de monstro? Monstro não existe. Eu acho que ela quer dizer isso. Sim, pensamos que... Cara, eu tô cheio de comida. Tu acha que eu como alguma coisa pra recuperar a vida? Não, tá bom, né? É, né?
Oh, meu Deus, o monstro está de volta. Vamos no elevador. A sala não pode ser. Ah, tem que ficar no elevador. Ele apareceu. Ele e os amigos dele. Pessoal, ele e os fiéis deles acabaram de chegar na creche de volta. É a segunda vez que eles veio. Meu Deus, e agora, gente? Oh, meu Deus, eles são reais. Vocês vão ficar aí? Tu, viu? A professora agora acreditou. Oh, meu Deus, eles são reais. Eu ouço passos, ele falou. Ela viu. Oh, não dá pra sair. Não pode sair? Não dá pra sair do elevador. Nossa, coitada da Sara. Sara, corre! Ela tá lá na cozinha, na sala. Rápido, corra. Meu Deus, rápido, corra para o elevador. Mas já tá no elevador. Corre para o elevador, já correu. Já correu, vai. Desce. Não tem como clicar em nada. Ela veio! Ela veio. Nossa, a professora é muito... Agora ela viu que é verdade, gente. E aquela Daphne ali? Daphne. Oh, meu Deus, é um monstro. Caramba, ele é muito feio. Oi, MG. Ele tá chegando. O que você tá fazendo? O que ele tá fazendo? Nossa. Eu acho que ele vai usar esse poder pra quebrar o elevador, tenho certeza. Ele juntou, ó, tu viu? Kamehameha! Achei que ia dar um Kamehameha. Eu tô escondidinho aqui. Fica olhando, Pedro. Meu Deus. O que ele fez? O Roger Grau falou. Será que ele já tá morto? Eu tô morto. Meu espírito. O meu espírito está com vocês. Torcendo. Meu Deus. Ele quebrou um negócio. Oh, o professor ligou. Olha o som. Meu. Tô ouvindo. Que negócio roxo é esse? Nossa, gente, tudo bem? Eu tô andando? Pega a lanterna. Ah, boa. Nem funciona. Que lugar? Não, acho que funciona, não sei. Ou esse lugar é muito escuro. Nossa, esse lugar é tão assustador. Como vamos sair daqui? É. Boa pergunta, hein, Felipe? Felipe. Ai, ai. Hã? Espera aí, onde é, Sara? Aqui? Cadê a professora? Eu ouvi ela gritando. O que aconteceu com ela? Ela gritando. Gente, tá um suspense, hein? Uhum. Eu não sabia que era assim tanto. Eu não sei como que a lanterna não tá funcionando. O monstro deve ter levado a sua. Vamos para o final desse assustador corredor. A menina tá se queimando ali, ó. Sai daí, moça. Vai queimar as pernas. Sabe que toma dano? Vamos testar. Não. Olha, fumaça. Que isso, né? Meu Deus! Abriu e caíram. Ah. Oh, não. Vocês estão no subsolo. Vou usar minha lanterna. Agora funciona, né? O único que tem lanterna é o Piero. Gente, sigam o Piero! Caímos em uma mina shaft. Achei que era no Minecraft. Precisamos sair daqui. Tem como ir pra frente? Não. Ainda não. Agora sim. Agora sim. Piero, estamos torcendo por você. Olha. Nossa. Uhum. É um... Como é que é o nome do negócio? Eu esqueci. Picareta. Machado? Ah, tá. Picareta. Essas rochas estão bloqueando o caminho. Tem que pegar a picareta lá, então. O que... Está pro caminho. Vê se consegue pegar para nós quebrar ali. Precisamos encontrar algo para quebrar. Não consigo, mano. Peguei. Pegou? Quem é ela? Quem que pegou? Tu pegou? Ah, eu peguei. Nossa, Pedro. Quebra aí, Pedro. Vai, vai, vai. A minha também pegou. Bora. Força, crianças. Vocês vão conseguir. Yeah. Aê. Uhul. Uou. Um Minecraft. Minecart. Minecart. Não, tudo tem a ver com Minecraft, parece. Ele adora Minecraft, eu também gosto. Apresse-se, vamos lá. Subam no carro, galera. Tudo tem um tempinho certo, viu?
Uhum. Não pode chegar e já pular. Ó. Bora, galera! Não tô conseguindo andar. Não, eu acho que ele vai indo assim normal. Será? Será? Porque é uma trilha, tipo um trem, sabe? Uhum. Pessoal, tá muito legal, hein? Muito. Cara, será que eu vou conseguir zerar esse bagulho? Tá dando uma travadinha. Não, acho que é o trem mesmo. Ah, tá. Acho que é difícil fazer isso, não ajuda? Nossa, tem até farol. Uau, olha. Tá bonito. Será que aquilo ali era diamantes raros? Pode ser. Nossa, minha primeira vez e eu estou gostando muito do Roblox. Devemos ficar muito perto de sair daqui agora. E aí, galerinha? Olha, mano. Vamos subir esse túnel. Eu vejo algo no final. Tu vejo alguma coisa ali? Eu estou vendo só luzes. Eu estou vendo um buraco, parece. Não é um buraco ou uma ponte? Parece que é uma escada lá no fundo, ó. Uma subida. Lava! Chama ela! Lava! Tem parkour pra fazer, se eu cair eu morro. Uou! Parece que está... Nossa, única. Meu. Essa é a nossa única saída. Cara, e agora? A saída é lá em cima, mano. Mano, eu tô morrendo de medo, velho. Ah, o bom que eu acho que eu tenho uma vez pra vida. Não, não sei. Ou não, rochas estão caídas. Precisamos sair daqui rapidamente. O bom é que eu tenho duas vidas, então... Se eu... Nossa, Piero. Cuidado. Cara, eu tô tremendo. Por favor, por favor. Tu viu a menina caindo ali? Nossa, Piero tá indo muito bem. Cuidado. Ai, não tô vendo muito bem. Tem tempo, mano. 17 segundos. Aqui? Eu acho. Corra, corra! Conseguiu? Não dá, boa. Boa, o Piero tá caindo. Mano, eu juro, eu tô gente, com o coração de bater de medo. O Piero tá indo muito bem. Outro, o parkour que eu fiz? Nossa, mano. Ai, vou dar meu nome. Ufa! Olha, tu viu que top? Fica ali. Parece uma árvore de um pinheiro de Natal. Ufa, nossa. Olha, finalmente. O menino tá com a picareta ainda. Eu também tô. Boa! Ai, vai tomar não, um refrigerante. Você achando? Também tem lá. Ok. Cara, onde estamos? Não sei. Ué, não dá pra ficar passando, toda hora tem que ficar travando. Em uma assustadora floresta no meio do nada. No meio do nada, caramba. Eu tô tremendo de medo, cara. Tá, se vocês caíram pra baixo, será que é um subsolo? É subterrâneo, um mundo? Será? Minhas teorias. Devemos seguir esse caminho. Caraca. Boa sorte, Piero. Até agora tá indo bem, hein, Pedro? Oh, consegui andar, consegui andar. Oh, o Roger Grau tá falando. Tô falando? Onde é que eu se escondo, mano? Tem um cara que tá correndo. Ó, oh, rápido, precisamos encontrar um abrigo. Mano, eu vou morrer, essa chuva tá me dando dano. Aí, conseguiu. Encontrei um lugar. Ufa. Ainda bem que eu mano, consegui. Eu tô com muito medo. Eu nem conheço esse jogo, pessoal. Eu tô conseguindo fazer tudo. Galera, hoje assim o Piero tá excelente. Hã? 18. Entraram uma tenda para um abrigo. É aí mesmo. Então eu não consigo dormir. Mas já encontrei mesmo? Deito no chão. Não dá pra deitar. Será que eu vou morrer? Não, eu acho que tá legal. Que medo. Eu acho que é pra ficar aí dentro. Meu Deus, por favor. Ufa. Eu não acho que a chuva vai parar tão cedo. Tá chovendo ainda? Ah, tá chovendo. Tá vendo as coisinhas lá? Tá chovendo. Sim. Sim. Eu tô falando, eu tô... Eu falei que eu tô com você, eu tô em espírito. Sim, vamos esperar essas tendas. Nossa, Pia. Finalmente a chuva parou. Ufa. Eu... Ah, não foi. Pô, tu acha que eu comprei uma outra coisa? Ali o guri deixou a panqueca. Deixa eu ver se tem alguma coisa que a gente possa usar aqui. Meu Deus, se transformar num monstro. Não, melhor não. Não, melhor não. Vai assustar. Vai dar medo os caras. Não, acho que não precisa também. É, acho que não precisa, acho que a gente vai conseguir. Tá. Parece que alguém estava aqui muito tempo atrás. É, teve outras pessoas aí. O que você sabe de onde Sarah é? Meu amigo morreu. Mas está ficando muito tarde. Nossa, seu amigo morreu lá, Pia. O Felipe, ó. Devemos ter um resto aqui.
Sim, você está certo. Por que ele morreu? Ele quitou? Você está certo. Ele está congelando aqui fora. Ali não é o corpo dele. Oh. Tá parecendo que ele está vivo ali. Ei, olha alguns. Topo de árvore, devemos... Vai para recolher registros em seguida. Vai fazendo mesmo. Oh, porque um amigo morreu, galera. Coitado. Mas será que ele quitou? Ou aquilo ali é outro corpo de outra pessoa? Porque é Filipe o nome dele. Filipe, alguma coisa. Nossa, ele quitou. Só tem eu e você. Só que você morreu, então é só eu. Nossa, eu tô falando que eu tô espírito. Ué? Ah, tem que pegar o... Pega a árvore. Eu tenho tempo? Vai. Vê aí se eu tenho tempo. Lenha, preciso de lenha. Outro, pega os troncos, o tronco de árvore. Ó, conseguiu. Ali, bota o dedo ali. Deixa eu tirar aqui. Tá uma marquinha ali, ó. Não dá. Como é que faz isso? Não sei. Pega os troncos ali, o tronquinho. Esse aí. Não vai, velho. Pera, será que eu tenho que... Ah! Isso. Peguei. E agora? Aí. Boa, conseguiu? Uma. Aí no chão, no chão, no chão. Não, acho que esse aqui não é pra quebrar. Vai ser de 5. Ai, tô com medo, velho. De o jogo falar, você demorou muito. Morra. Vai, Pedro, vai, Pedro. Meu Deus. Aí. Pega lá, como é que fez antes? 2, mais 1, mais 3. Ai! Meu Deus. Bicho. Não, é um negocinho ali, ó. Uma minhoca? Uma armadilha. Uma armadilha de urso. Tá, pega o... Ai, vou comer, velho. Pega... Ah, tá. Que medo, velho. Mano, será que vai dar tempo? Tem que ser mais rápido. Bom que eu tenho vida extra, velho. Porque se eu morro... Cuidado com a armadilha. É, nem vou pegar aquela árvore. Tu acha que eu pego? Tem que ir do lado dela. Derruba, aproveita e derruba 3. Uma. Eu pensei nisso, eu vou quebrar agora. 2. 3. Agora você tem que levar pra fazer a fogueira. É. Ah, o tronco tá rolando. Cuidado na armadilha. Sabe que se eu cair de novo na armadilha eu morro? Tá bem? Que isso? Tu viu o lugar? Uhum. É que eu apertei E pra pegar o negócio e eu não queria clicar nele, entendeu? Ué, não vai? 4. A última. Ainda bem que não tem tempo, né, gente? Se tivesse tempo, já complica. É, daí eu já ia morrer, eu acho. Porque eu demorei muito. Ainda mais comendo que negócio. Acabou já a panqueca dela. Let's go! Boa, garoto! Yes! A fogueira está concluída. Agora eu preciso de fogo. Eu vou pegar esse negocinho aqui. Finalmente! Um pouco de... Mentira. Tá. Já foi? Finalmente um pouco de calor. Sentaram ao redor de uma fogueira para se curar. Eu tô me curando! Curando? Nossa, eu vou ficar aqui até curar, velho. Será? Não, vai demorar muito, eu acho. Ah, não, tá recuperando fácil. Pessoal, mano. Ué? Eu morri? Você morreu. Ah, eu vou comprar uma vida. Vamos. Eu vou comprar. Pessoal, eu morri, mano. Só que aquela eu comprei outra vida extra. Nós temos que concluir, né, Pedro? Pessoal, mas não valeu, sabe por quê? Do nada eu tava ali sentado, ganhando vida, padre, tranquilo. Por que será? Será que você não ficou com os pés na fogueira? Não, sabe o que foi? Eu tava ali sentado do nada, quando veio um raio, bateu bem na fogueira, explodiu tudo e eu morri. Comprei uma vida de 30 robôs. Mano. Ai, que medo. Bom de novo. Pô, mas tu não valeu isso aí, né? É, do nada isso. Olha o estado da fogueira. Tá, e aí? Agora eu dormi, eu acho não. Caramba, você tá muito corajoso sozinho na floresta. Imagina se fica comprando. O que é aquilo? Um monstro. Não, é um lobo. Eu ouço um lobo. Nossa. Olha lá ele, lá, tá vendo? E agora? Não podemos deixá-lo comer. Nossa. Oi. O que eu faço? Tem que correr, eu acho. Vamos atacar. Sozinho. Atacar como, velho? Eu tô sem... Machado. Medo. Ataque. Você vai ter que matar o lobo. Ataca ele. Que isso, velho? Não vai, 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 vai. Matou. Não, tá vivo. Aí. Matei! Yeah!
Yes! Pierre Start Games, YT matou o lobo. Boa, Piero! Eu perdi todas as minhas comidas. Eu não vou poder recuperar minha vida. Eu vou ter só comida. Não tinha panqueca nas barracas? Isso aqui não é comida, isso aqui? Alguém esqueceu. É comida! Ah, perdeu. Pegou! Aquela noite foi tão assustada. Ah! Boa, boa. Boa, velho. Eu preciso sair deste lugar. Pessoal, eu gastei tanto Robux, mano. Mas olha, o dia tá lindo, hein? A cidade deve ser no final deste caminho. Boa. Eu deveria ser capaz de encontrar a Sarah, verdade. Este lugar. Nossa, é bonito, enquanto... hein? Gostei da trilha. Ai, olha que delícia ficar andando nesse lugar, quentinho. Oh, que dia lindo. Galera, dia de sol. É um dia muito alegre, né? É, porque cuidado, colocar uma armadilha de urso, né? Será que teve urso já aqui? Ó, tá cheio de armadilha, cuidado. Eu tô achando que vai ter um urso, acho, agora. E pra que colocar isso? Encontrar esse caminho pra fora da floresta. Nossa, ela é... E agora? E agora, cuidado, mano? Com a ponte, que ela é perigosa. Tu acha que eu vou ali? Vai pela ponte, vamos ver. Eu tô achando que essa ponte é meio perigosa de cair. Vamos ver se eu também tô achando, velho. Eu vou pular isso aí. Esta ponte parece conduzir pra fora da floresta. Então, é bom? Não, mas peraí. Ele se parece um pouco Understood. Mas eu não acho que ela vai ficar bem. Não entendeu nada. E agora? Devemos atravessar a ponte? Sim. Sim. Ah, eu não sei, gente. Se era assim. Mas vai, ok. Por favor. Ok, vou atravessar a ponte. Vai. Eu devo ser cuidadoso. Alívio. Vamos. Vai. Confia. Cuidado. O que é aquilo ali? O quê? Mano. Meu Deus, velho. É um tubarão. Tu tá vendo a lua e o monstro? Ficou de noite do nada. Caraca, destruiu todo o céu que tava bonito. É um polvo. Monstro do lago. Ele vai quebrar, eu vou cair e vou morrer, quer ver? Eu tenho certeza. Ele vai quebrar a ponte, eu vou cair, vou bater a cabeça e pau. Vai morrer afogado. Não vou morrer afogado, porque só a queda eu já vou. Olha lá. Nossa, ele é gigante, mano. Não, por favor. Coitadinho, é o tamanho do Pedro. Perto do monstro. Do lado deles com uma formiguinha. Ah, velho, ele tá assim. Jogando poder. Massa. Ele tá arrancando todas as madeiras. Ah! Mas eu não morri. Não morreu? Não, tô vivo, lá minha vida. Onde é que eu vou? Errou. Você acertou. Caraca, você vai ficar afogado, mano. Olha aquele lugar lá. Onde estou? A gente também pergunta isso. Onde que você está? Gente. Fechou a porta. As luzes. Cuidado! Que susto, mano! Ai, me ajuda alguém! O monstro! Você realmente acha que você poderia escapar de mim? Será que eu vou morrer, mano? Não vai. Eu acredito em você. Eu compro uma outra vida hoje. O que você fez para a Sarah? Nada! Ah, tá. Você tá perguntando pro monstro. Sarah? Sarah quem? Agora tá se fazendo que não sabe. É isso que você está procurando? Ele capturou a Sarah, gente! Coitadinha da professora. Meu Deus, mano. Olha o lugar dele. O que você tem? Tem feito para ela. Tenho levado ela para longe de você. Nossa. E agora? Ela é minha. Tá, fica com ela e solta o Pierre.
tem um lugar secreto aqui? O que você quer dizer? Ela é sua? Mano, que medo, velho. Ele capturou a Sarah. Boa pergunta. Por que você não espera não esperar a ver por si mesmo? Pessoal, o Piero tá chegando longe. Olha lá. Uma alavanca. Eu nunca cheguei nesse lugar. Primeira vez, gente. Primeira vez, eu. É tipo uma energia, ó. Não! Será que ele vai virar ela vai virar um fiel dele? Falei! Era isso mesmo, mano! Transformou ela em fiel! Eu sabia! E agora, Piero? Vamos ver. É pra queimar tela? Olha o tamanho dela. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Você tornou um servo. O fiel dele. Nossa. Ela é cúmplice. Por que você fez isso? Eu precisava. Você matou ela. Eu precisava. Por quê? Porque eu preciso expandir meu exército e me vingar de vocês, humanos. O que a gente fez, né? Esse monstro não gosta de humanos. Vingança? Por que vingança? O que vocês fizeram pra ele? Pô, eu tô jogando sozinho e olha o lugar que eu cheguei. Eu não quero falar sobre isso. Pô, mas também eu cheguei nesse lugar por causa que eu comprei vida, né? É. Ah, mas não foi só isso. Foi bom. É, foi bom. Você é o próximo, Piero. Não! Peraí, calma, vamos ver. O quê? Você foi capturado! Não! Peraí. Não, e agora? Ah, não acredito. Ele te pegou. Não, velho, será que é isso mesmo? Não! Não! Peraí. Galera, ele virou um fiel, um servo. Ó, mas uma coisa, eu não morri. Ó. Oh. Eu virei um servo. Socorro, onde é que eu tô morrendo? Tô numa jaula. É ele que me prendeu aqui ou foi? Olha lá. Vitória! Eu zerei! Olha lá. Emblema conquistado, prêmio não sei do que. Vitória! Voltar ao lobby. Caraca, gente! Zeramos a história toda do Daycraft. Mas será, mano? Daycraft Store 2. Mas... será? Zerou. Mas por que eu virei um servo depois, né? Sim, mas daí tem a parte 3, né? Talvez é uma nova história. Vai. Não, não tem a parte 3. Não? Tem a 1 e a 2. Ah, mas zerou. Vitória. Ué. É que chegou no final, não tinha o que fazer. Oh, mas olha aqui, agora é o único mistério. O que, que será que é aquele outro lugar, sabe? Que tinha um buraco, sabe? Que eu falei que tem se dois lugares. Se você escolhesse não ir pela ponte... Então, era isso que eu tô querendo dizer. Então, no próximo episódio, vamos escolher a outro lugar, pra ver aonde que vai dar. Bora. A galera, talvez, de casa já sabe, né? É. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações pra não perder nenhum de novo aqui no canal, ok? Ok, galera. Então, a história foi completa. Caraca. E vamos testar depois o outro caminho, pra ver pra onde que vai. E depois iremos jogar o Day Carry 1, isso. Ok? Falou, tchau! Tchau! Caraca, mãe! Opa! Bora jogar uma agora? Bora querer pra outra?